estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai o Senhor de todos os males, que assim seja em nome de Deus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Jesus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa desvelar-se, que assim seja em nome de Deus. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Divino Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ao terceiro dia ressuscitou, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Mesa de Quimbanda, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna, que assim seja. Ó minha Santa Sara Cali, eu peço a vós assim que reine em minha casa, reine os meus filhos, carnais, reja os meus filhos espirituais. Vós que é mãe de todo o povo cigano, eu peço a vós que na sua magnitude, na sua imensa misericórdia, que a Senhora jogue o manto sobre a cabeça de cada um, o manto da misericórdia, o manto da bênção, tudo que a Senhora tiver de bom para nos ofertar. Eu agradeço a Senhora por esta caminhada de mais 12 meses. Eu agradeço a Senhora pela minha saúde. Eu agradeço a Senhora pela saúde dos meus filhos, pela saúde dos meus filhos espirituais. Eu peço a minha mãe, Santa Sara, que ela continue andando nos caminhos, que ela continue cobrindo essa tenda com toda a prosperidade. E eu peço que aqueles que precisam de mim, realmente que precisem da minha casa, da casa da cigana e da casa de Yeshua, que eles encontrem o caminho. Aqueles que não que forem vir nesta casa, para que eles possam assim sair falando mal ou criar confusão, que vós permaneça com eles do portão afora. O portão está aberto para amigos, não para inimigos. Eu agradeço ao Exu do portão, agradeço ao Ogum do portão, agradeço a minha mãe Ansan, meu pai Ogum. Eu agradeço todos os orixás, eu agradeço todos os Exus. Eu agradeço a minha mãe, Santa Sara Cali, que me colocou neste caminho. Opte a meu povo cigano. Oja! Minha cigana Juanita, onde vós estiver, eu invoco vós agora, para que vós possa assim fazer da minha matéria a sua matéria no dia de hoje. Eu sei que a sua festa, eu sei que o seu festejo está atrasado, mas assim eu invoco a vós. Eu sei que quando a litânia de São Miguel está
me traz um sentimento de tristeza a todos, que o coro fica muito com vontade de choro ou com vontade de derramar lágrimas. Mas é que nossa energia é a energia da purificação. E como a nossa energia é da purificação, vocês purificam de dentro para fora. Eu vou dar 3 recados que vão acontecer até a próxima data da minha volta. E vou dar 3 avisos e 3 recados, sim? E já me vou embora para que tu possa festejar assim com a dona Estrada, que também é tão dona desta tenda quanto eu. Ela é mais dona dessa tenda do que eu, porque só não venho cá uma vez por ano, sim, que sou permitida a vir nesse solo. Nós do plano astral ainda continuamos tristes com a humanidade. Como eu disse há 12 meses que eu estive aqui, continuamos tristes com a humanidade, porque há muita desunião. Está havendo muitas mortes sem necessidade. Espíritos estão voltando para casa muito cedo. Tanto a confusão na Terra como a confusão no astral. Eu peço aos médiuns, a quem conhece, a quem está cá, a quem não está, para que firme mais em tua cabeça, tenha um core mais puro, tenha pensamentos, não somente para os ganhos materiais, mas que tenha pensamentos para ajudar o teu próximo, para alimentar uma boca faminta, para cobrir um corpo com frio. Eu venho pedir que não só olhe para teus caminhos, porque só teus caminhos, tu não és ninguém sozinha. Nós não somos nada, por isso que os reitero, nós vivemos em clã, nós vivemos em união. Por isso que fazemos casamentos entre famílias, para que possamos unir e abençoar e trazer mais amor a este mundo. Sim, daqui para até minha volta, a situação dos três vão piorar. Peço que aqueles que têm um pouco de pataco, que guardem para não sofrer. Aqueles que estão nos caminhos procurando um trabalhador, tenham mais fé. Não fique esperando que o sol nasça para poder correr atrás, porque uma ritana, ela levanta antes do sol nascer. Uma boa ritana vai cuidar dos seus irmãos e dos seus ritanos para depois sair para a batalha para ganhar o ouro. Então, aqueles que estão precisando do ouro do povo ritano, não espera o sol aparecer no alto do céu para poder caminhar. Levante antes dele. Levante antes dele, salve o Criador do Universo. Porque todo mundo diz que o grande Criador do Universo é Dio. Sim, é Dio. Mas ele colocou a sua energia em cada dos astros que deixaste a você. O sol, ele é a vida de todos vocês. Se não tiver o sol, não tem alimento. Se não tiver o sol, vocês não têm cor. Se tiver o sol, vocês, o sangue não corre dentro de tuas veias. Então, pensem nisto. Cuide mais da terra que vocês vivem, porque vocês estão destruindo a terra. Nós, do plano que ficamos no plano espiritual, quando olhamos para cá, olhamos com tristeza, porque damos tanta sabedoria a vocês, e vocês estão colocando tudo isso a perder. Eu costumo dizer que palavras de baixo astral prejudicam a todos nós. Vocês estão desvirtuando os caminhos da inteligência que o Todo-Poderoso deixou a vocês. Sejam um pouco mais inteligentes e usam a sabedoria para vós, para poder proteger o que ele deixou a vós. Porque, como eu disse, tem uma data, vocês têm uma data. E essa data está próxima. Quando acontecer, não vai ter mais volta. Vai servir uma só vez. Não sou eu, Ruanita, só que falo isto. Os outros companheiros, os outros comadres, as comadres da Ritana, o povo espiritual, o povo do astral, está muito preocupado com a situação da Terra. Vocês acham que só vocês que vivem nesse universo? Não é só vocês que vivem nesse universo. Tem muito mais vidas nesse universo.
que os teus que estão te desgarrando estão prejudicando na coisa que foi doado aos teus. Pense mais nisto, sim? Vivam cada dia, um após o outro, dando graças a Deus Santo, para que Ele desse o poder da respiração, o poder do calor, o poder dos sentimentos a todos.